Tá vendo? Não, tô ligada em você, não, tô vendo. Desistiu de colocar fone. Oxi! O fone ficou mais difícil de escutar. Ué, tu não consegue escutar, não? Meu Deus. Cadê Nathalie? Nathalie do céu, venha pra cá. No caso, vai ser a isca. Claro que a Cretine tá no nível 20, né? Sim, tô gravando sim. Cadê Nathalie?